Olá pessoal, amantes do mundo retro game, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Ocam Blues. E dando sequência no Oficina Batocera, pessoal, hoje a gente vai para a aula 02 aí da construção de fliperama utilizando a plataforma Batocera Linux, ok? Uma dica que eu queria, aliás, nem dica, né? Uma observação que eu queria fazer é que o curso a gente está fazendo em cima de Batocera para PC 64 bits, mas você que tem Raspberry Pi aí ou está fazendo em Mac, tá? Não muda nada. Algumas TV Box aí aceitam o Batocera e vocês também podem utilizar o curso aqui, tá? Ah, o material que eu vou deixar aqui disponível para vocês é a imagem que eu vou colocar do Batocera é a imagem do Batocera para PC64 bits, tá? Mas depois vocês podem baixar lá no canal, no site, que eu também vou deixar na descrição, a imagem de acordo com o hardware que vocês forem utilizar aí, beleza? Então, pessoal, na aula passada a gente fez a apresentação da montagem da Multijogos e a gente fez aí uma coisãozinha do Fighters, né? E hoje a gente vai dar sequência aí, tá bom? Então, antes de mais nada, vamos tirar um pouquinho a captura. Vamos dar uma olhadinha lá na pauta. E hoje a gente vai fazer uma segunda coleção aí, galera, que é o jogo de Beat'em Up, tá? E aí a gente vai ter o material de apoio que eu não deixei na aula 01, mas eu vou deixar aqui na aula 02, tá bom? Na estrutura das pás, a gente vai ficar nessa questão aí, porque vocês vão estar conhecendo e vão estar revendo aí bastante, como que eu posso dizer, bastante de pás que vão ser criadas, né? Então, essa estrutura de pasta sempre vai estar na pauta aí, assim como a aplicação do tema, né? E os elementos gráficos, tá? Então, vamos conhecer um pouquinho aí do material de aula, pessoal, que vocês já vão poder baixar hoje aí para começar o prazo de vocês, tá? Uma dica, assista o vídeo no celular, tal, tá, da forma que vocês quiserem aí, para vocês terem um overview da aula, mas na hora de fazer o laboratório mesmo, assistam o vídeo na tela do computador para vocês poderem ter uma resolução melhor aí, porque a tela do celular é muito pequena, né? E como eu estou capturando aqui em 1080, a janela do desktop ele fica em 1366 por 768, então vocês vão conseguir enxergar melhor aí o que a gente tá mostrando, tá? Então, eu vou tirar a pauta aqui, ó, já vamos lá para o desktop. Então, aqui vocês vão ter, se vocês estiverem assistindo pelo PC, fica melhor, tá? Uma coisa que eu vou colocar para vocês também, pessoal, no material aí, é um script do que a gente está falando, tá? Então, esse documento aqui, ele vai ser enriquecido aí de acordo com os avanços da aula, tá? Na aula passada, que é a aula inaugural, a gente viu dois comandinhos importantes aí que vocês vão estar sempre usando. Então, eu vou deixar o script para vocês seguirem, tá? E aí, vou tentar fazer de uma forma não muito corrida, tá? Às vezes eu acabo falando muito rápido aí, porque eu tô, para mim é uma coisa mais fluida, mas para vocês que talvez estejam conhecendo o Battlestar agora, fique um pouco rápido demais, mas aí volta o vídeo, vai olhando, vai entendendo, e esse curso que a gente está fazendo aqui, ele vai trazer bastante, vai ter bastante aplicação do mesmo assunto, tá? Então vocês vão conseguir aí chegar no mesmo resultado que eu cheguei, tá bom? Então, antes que eu esqueça, eu não coloquei aqui na pastinha, mas eu vou colocar uma construção de tema aí, que é a mesma que eu estou usando aqui, que é para vocês conseguirem chegar no mesmo lugar, tá bom? Então vamos lá. Eu separei para vocês aqui, ó, numa pastinha, tá? É o projeto aqui Fliperama que vai estar disponível. O que que vai ter lá dentro? Vai ter as BIOS da versão do Battlestar 35, tá? Tá completinha. Propriamente o Battlestar 35, versão para PC. Se você for usar outro hardware, você baixa no site lá, tá? Eu vou deixar o site na descrição. Vou deixar para vocês aí, ó, já como incentivo aí, três coleções, tá? A Fighters, que a gente fez semana passada, tá? A Beat'em Up, que a gente vai ver hoje, e a Shooting 'em Up, que é o Shmup, tá? Que são os jogos de navinha. Então, vocês vão ter três coleções aí
para vocês brincarem aí, tá bom? Que tem mais ou menos 250 ROMs aqui, tá? Então vou deixar disponível na faixa aí para vocês não ter que pagar nada, tá? Só baixar lá no Google Drive. E aproveitando, pessoal, se inscrevam no canal, assim para vocês não perderem nenhum conteúdo, para me ajudar também a fortalecer o canal, tá? Dê like aí para o canal crescer e atingir o maior número aí de espectadores, tá bom? Então, isso aqui a gente vai ir tratando, tá? Então, vocês vão fazer o download desse material hoje, tá? E aí a gente vai, já vamos dar sequência aqui na aula, tá? Eu só vou tirar a captura rapidinho aqui e a gente já volta. Então, estamos de volta aqui, galera, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer aqui, galera, vamos dar uma limpada, tá? Nessa multijogos, porque como eu falei, a gente não vai tratar de Mega Drive, não vamos falar de Nintendo, de nada. São só os jogos de fliperama, tá? Eu vou tirar um pouquinho o overlay aqui, galera, para vocês terem uma ideia da multijogos, tá? Então, eu vou colocar em primeiro plano aqui a imagem. Vou colocar ali primeiro para vocês terem ideia de como vai ficar o visual aí, tá? Então, eu só cortei um pouquinho aí o overlay para vocês terem uma melhor visão aí da nossa construção, tá bom? Então, o que que a gente vai fazer aqui, galera? Vamos começar a deletar os jogos que a gente não quer, tá? Então, Game Boy, vamos entrar aqui. Vamos segurar com o botão de contexto, vamos mandar apagar o jogo. Vamos pro próximo game, Mega Drive, a mesma coisa, tá? O jogo tá aqui, eu vou mandar apagar. Para fazer isso, galera, é só vocês apertarem o botão aí de ataque e segurar que ele abre esse contexto, tá? PC Engine é a mesma coisa. Quando vocês estiverem apagando, pode ser que a Multijogos ela faça um. Ela reinicie o Emulation Station, tá? Isso aí é normal. Então vamos apagar também. Não vai ficar nenhum console. Super Nintendo. Vamos apagar o game. O ports. Tem um monte de coisa aqui, eu não quero. Prince of Persia também vamos apagar. Vamos pedir para atualizar aqui, vamos ver se já apagou tudo. Favoritos. Então eu acho que é só isso, tá? Tem alguns games aqui que depois a gente vai limpar. Bom, então feita a limpeza aqui, galera, depois a Multijogos ela vai tomando forma, tá? Então vamos fazer nosso primeira inserção aqui. Tá? Vamos pegar nosso pack lá no desktop. E o que acontece? Vamos abrir nosso WinCSP. Ah, vocês, aqui está o IP, tá? A gente já falou disso na aula passada. Vamos logar na Multijogos. Senha Linux. Então vamos voltar aqui no nosso na nossa pastinha aqui no desktop, área de trabalho. Vamos voltar. Vamos pegar aqui, ó, nova coleção, Beat'em Up, tá? Então na semana passada a gente jogou essa pastinha dentro da estrutura aqui das pastas. Então hoje a gente vai voltar nisso aqui, tá? Então sempre vocês vão entrar no User Data, ok? Na opção de ROMs, tá? E vamos pegar aqui, ó. É, a gente vai criar uma pastinha nova, porque a gente não vai jogar dentro de MAME, tá? MAME é o emulador que a gente vai utilizar, mas a pasta MAME vai continuar vazia. Eu só tenho esses arquivinhos aqui porque eu estou fazendo laboratório para vocês, tá bom? Mas isso aqui são jogos, ó, que nem vai entrar lá, tá? Então, na aula passada, que é a aula 01, a gente criou aqui a pasta
Fighters, correto? Tá aqui, ó, pastinha Fighters, ó, tudo minúsculo, e a gente vai então fazer agora a nossa pastinha pro Beat'em Up, tá? Então ela tá aqui, ó, dentro dela tem alguns jogos, né? Eu vou fazer, simplesmente vou fazer o seguinte, eu vou voltar aqui uma casa não, um nível, né? E vamos fazer o F5 aqui, ó. Vai fazer o upload, ok? Para a pastinha lá da ROMs, tá? Eu vou cortar o vídeo aqui, galera, porque ontem eu falei que ia cortar o vídeo, eu esqueci e ficou o vídeo passando aí. Já volto. Terminando então aqui, galera, foi bem rapidinho, tá? Então a gente tem essa pastinha Beat'em Up. Vamos dar um atualizar aqui, ó. E a nossa pastinha já deve estar aparecendo aqui em cima. Ela tá aqui, ó. Beat'em Up, ó. Beat'em Up. Tudo junto, tudo minúsculo, tá? Então, vamos anotar aqui no nosso bloco de notas aqui, galera. Já esse comandinho que a gente fez aqui, tá? Então, o destino das pastas ROMs é barra user data traço ROMs. E aí, a gente criou nossa pasta na aula de hoje, que é o Beat'em Up. Ok? A gente fez o upload para ela lá. Então, já está aqui, ó. Aula 02. Beleza? Muito bem, então. Então, o que que nós temos que fazer agora, pessoal? O segundo passo aí, ó. Depois eu numero certinho aqui. A gente vai ter que fazer o script para o BattleCell entender essa pasta nova, tá? Script no ES. Acho que é System, tá? Depois eu acerto aqui. System.cfg. Beleza? Então, o que a gente tem que fazer? Vamos lá no nosso WinCSP novamente. Ele já estava aberto. Deixa eu fechar ele e abrir novamente, que eu acho que eu sem querer eu fechei, mas pensei que tivesse minimizado. Para quem não pegou os outros cursos, pessoal, instala o WinCSP aí, tá bom? Para você acessar multijogos, é você colocar no host o seu IP, tá? A porta continua 22, o usuário é root e a senha é Linux, tá? Fez isso, pede para fazer o login. Ele vai conectar na multijogos. Dê preferência para usar rede cabeada, pessoal, tá? O Wi-Fi, ele às vezes deixa um pouco mais lento aí, tá? Cada um não é muito legal, tá? Então a gente falou do caminho da pasta lá que a gente criou, né? User data roms mami, tá? Então nós vamos sair dessa pasta agora. A gente vai clicar aqui, ó, diretório raiz. Vamos entrar lá em usr. Aí vamos entrar na pasta share. E aí a gente vai procurar o Emulation Station, tá? Então, ele está aqui, ó, Emulation Station. E aí está o arquivinho es_system.cfg. Antes de abrir esse arquivo, pessoal, lembra da outra aula lá? A gente precisou fazer um comando lá, tá? Que era o quê? Dar permissão de escrita na multijogos, que é esses dois comandos aqui. Então, vocês aqui, ó, permissão de escrita, tá? Vamos copiar o comando. Copiar. Vamos voltar aqui no. Vamos aqui no ICSP mesmo. Tem um botãozinho aí, ó, do put, tá? Aí ele vai abrir uma sessão do put para você. Vai pedir seu password, que é Linux. E aí vai pedir para você. Aí já vai estar aberto. Então, botão da direita, porque ele já copiou o comando, ele copia, tá? Ele cola aqui novamente, tá? Só retornando lá. Copia o comando, copiar, vai lá na seção do put, botão da direita, depois que logou, botão da direita, ele já abre o comando para vocês aqui, cola o comando. Dá um enter, não tem nenhuma mensagem de retorno, mas já está funcionando.
Então vamos minimizar e agora vamos abrir o esystem.cfg. E aí, ó, já está para vocês aqui, ó, aquele bloquinho que a gente colou na aula 01, tá? Que é o bloco para o Batocera entender que tem uma seção de MAME aí dentro do back-end, tá? Dentro do sistema. Então, o que a gente precisa fazer agora, pessoal? A gente não vai precisar descer até lá embaixo lá para procurar o bloco do MAME. O MAME já está aqui. O que a gente foi, a gente alterou para a pasta que a gente fez lá do Fighters, né? Que o full name colocamos Fighters e colocamos alguns parâmetros. Que, ó, aqui, ó, no path, a gente colocou user data roms, a pastinha nova que a gente criou, Fighters, tá? E depois, o terceiro passo aí, ele quer saber no tema como é que chama a camada, né? Vocês vão repetir aqui no tema, ó, Fighters também, tá? A gente utilizou o bloco do MAME para fazer um bloco novo e colocando como se fosse uma pasta, um sistema intitulado Fighters. Vamos fazer a mesma coisa aqui, ó, tá? Então, ó, marca todo o comando, todo o bloco, pede para copiar. Aqui embaixo mesmo, ó, você já dá um colar, ó, dá um Ctrl V aí. E ele colou. Sem mexer em nada, não dá uma estrutura para baixo, tá? Esse espaço aqui, ó, pode deixar, não tem problema, para vocês ficarem, ficar fácil para vocês irem entendendo, tá? Então, qual é a pasta que nós fizemos hoje, tá? Se esqueceu, minimiza aqui, ó. Vai lá no na sua raiz lá, ó. Diretório user data. Diretório roms bitmap, tá? Então tá aqui, ó, bitmap. Pode dar um F2 aí, galera. Copia aqui também, ó, para não digitar errado, tá? E volta lá pro esystem.cfg. Então vamos voltar lá no diretório raiz. E aí a pastinha é o caminho USR share. Aí abre o Emulation Station, tá aqui o System.cfg. Beleza? Então, tá o Fighters, né? Aqui embaixo tá repetindo porque a gente copiou e colou. Vamos colocar então agora o bitmap, tá? Olha lá, ó. É no full name. No name você não altera, deixa a MAME, tá? Então, bitmap aqui no full name. Depois qual é o próximo passo? É o caminho onde a gente gravou lá, ó. User data roms. Vamos trocar o Fighters para bitmap também. Dá outro Ctrl V, tá? E por último, no tema, vamos colocar o bitmap. Tá pronto. Não precisa fazer mais nada, tá? Então, vamos só acertar aqui, ó. Pode deixar um espacinho aqui, não tem problema, que é o bloco de vocês que estão alterando, tá? Salva o documento aqui. Ele salvou, fecha. Agora a gente vai dar o comando para fazer a modificação dentro do sistema. Senão, quando reiniciar, ele perde. Então, vamos voltar lá na nossa cola, nosso script. E ele está aqui, ó. Batocera Save Overlay. Esse comando aqui ele vai fechar a modificação que a gente fez lá no underline system.cfg, tá? Então, copia. Vamos novamente lá no put, já está logado, botão da direita do mouse, dá um enter e ele vai fazer toda a gravação que ele precisa, tá? Sincronizou, fechou, deu sucesso. E aí ele marca novamente aqui, ó, a partição somente como leitura, tá? Beleza? Então o que vocês podem fazer agora? Reiniciar multijogos, tá? Antes de reiniciar, vamos ver se ele já abriu a pastinha para a gente lá. Depois a gente reinicia. Pode fechar o put aqui, que não vai precisar mais. Vamos sair daqui e vamos lá no nosso, na nossa multijogos. Deixa eu tirar o desktop e tá aqui a multijogos, ó. Então vamos lá, vamos navegar. O All Games, tá? O Favoritos, que não tem nada. O Fighters, que a gente fez a semana passada. A aula passada, o MAME que está aqui
por enquanto. Então vamos pedir para atualizar a lista de jogos. E vai abrir um novo aqui. Olha lá. Beating Up. Tá? Ele colocou o Silverin aqui, pessoal, porque eu já tinha colocado, eu esqueci de tirar, tá? Então foi falha minha aqui, ó. Mas eu vou mostrar para vocês o caminho, tá? E aí vamos entrar dentro dele. Tá aqui os games, ó. Beleza? Os games estão aqui. Vamos abrir um game aí para ver se funciona. O meu controle tá meio estranho, galera. Depois eu vou ter que trocar esse controle aqui. Então, vamos pegar o primeiro game aqui, ó. E ele já está executando, tá? Sem novidade nenhuma. Então, vamos só começar o jogo aqui. Então, funcionando, galera. Vamos abandonar. Então, o que que a gente vai fazer agora, galera? É colocar aqui, ó, o nosso wallpaper, né? Igual do Fighters, ó. Pra ser um wallpaper, tá? Então vamos lá no desktop. E vamos minimizar aqui. E aí, vamos aqui no desktop, ó. Eu deixei o wallpaper aqui, ó. Tá? Uma outra coisa que vocês vão precisar fazer, pessoal, é fazer o wallpaper de vocês ou usar o que eu deixei aqui no material, tá? Então, tá desenhado aqui para mim já, ok? Eu fiz o desenho. Quem tiver conhecimento de Photoshop, pessoal, vai ajudar bastante a você fazer seus próprios wallpapers, tá? Eu estou usando aqui a resolução de 1920 por 1080, que é o Full HD, e com a resolução de 72 pixels, tá bom? Então, se você for colocar isso depois numa TV grande, não vai distorcer, tá? Então, vamos fechar aqui. E o Silverin, ok? Que era para colocar lá, eu já tinha colocado e eu esqueci de tirar, mas vamos tirar lá da Multijogos, a gente faz o caminho completo, tá? Para não ficar coisa pendente aí. Então, primeira coisa que a gente tem que saber aqui, galera, é o seguinte, ó, já vamos direto para o Silverin, tá? Vamos voltar aqui na raiz da Multijogos. Vamos em User Data. Para mexer aqui no tema, pessoal, vocês não precisam abrir o comando de escrita lá, tá? Essa parte aqui, ó, ela é diferente. A parte de User Data, ela tem aqui o temas, as ROMs, ela é liberada. Lá no Emulation Station, você tem que ir pelo SR, que é um outro caminho. Aí sim ela é protegida. Então aqui vocês não precisam se preocupar. Vem em temas. O nome do tema é o Carbonite, né? Você pode ter mais de um tema. E começa a pastinha arte. Eu vou deixar essa estrutura do tema para vocês no download, tá? Para vocês poderem fazer. Então, tema, Carbonite, arte. Qual é a próxima pasta? Sistemas. E aí a pastinha do Silverin. Tem vários Silverins aqui, ó. O Beating Up tá aqui no meio. Olha ele aqui, ó. Vou deletar ele, ó. Vou excluir. Vamos lá na Multijogos. Vamos pedir para atualizar a lista de jogos, ó. E aí ele ficou sem o Silverin, ó. Tá vendo? Tá aqui, ó. Então, vamos colocar lá no nosso script o caminho, tá? Então, fizemos o script USB, pasta do Silvers. Então, vamos colocar aqui para vocês, que é o caminho. User data, traço temes, traço o nome do tema, Carbonite. Desculpa, pessoal, eu não chamei aqui. Agora sim. Então, o caminho do tema, user data, Temes, Carbonite, Arte, depois Sistemas. Isso aqui, galera, vocês vão decorando depois, tá? Isso aqui é depois que vocês começarem a trabalhar,
Vocês vão pegando aí o caminho. Então, eu vou deixar que já tá feito aqui, tá? Se tiver errado, depois eu acerto, tô fazendo de cabeça. Pro wallpaper, é quase parecido, tá? Então, vamos copiar aqui. Aqui, em vez de silver, então, fica o wallpaper lá, que é all. Beleza? Então, vamos fazer na prática agora. Vamos mandar para esse caminho aqui. Vamos pegar o nosso WinCSP. Vamos pegar aqui no nosso desktop. Tá aqui o Beating App. Eu tinha colocado até para renomear ele, ó. Tá? Então, vamos renomear ele aqui. Aliás, vamos mandar ele para lá porque tem outro arquivo com Beating App, ó, porque é o wallpaper. Eles não podem estar no mesmo lugar com o mesmo nome. Tá? Então, por isso que eu coloquei o rend renomear. Então, vamos mandar ele para lá com F5. E aqui, vamos procurar ele aqui. E vamos acertar aqui, ó. Vamos pedir para atualizar. Tem um outro Beating App perdido aqui, ó, com espaço. Vamos deletar esse cara. E o rend de renomear lá deve estar lá embaixo, tá aqui, ó. Beleza? Então tá. Vou fazer uma coisa para ficar fácil para vocês entenderem aí, pessoal, tá? Vamos tirar todos esses caras aqui, ó. Depois eu mando ele limpo para vocês, tá? Para vocês não se confundirem. Na próxima aula, isso aqui já vai estar limpo. Vai estar só com o que a gente está tratando. Agora, mandamos Silverin, né? Então vamos ter que mandar agora o papel de parede. Então aqui no caminho, volta para sistemas e all, tá? Então, ó, Fighters que já está lá, tá o Umami. Vamos mandar o Beating App. Fazer o upload. Tá limpinho aqui, ó. Vou deixar assim no Silverin também para vocês terem, vocês irem se acostumando, tá? Para não ficar poluído. É que como eu reaproveitei esse tema, esqueci de limpar. Falha minha aí. Então, beleza. Então, a gente já colocou o Silverin, colocamos na pasta Silverin, colocamos o Beating App, que é o papel de parede na pasta Sistemas All. Vamos voltar a Multijogos. E vamos pedir para fazer o atualização de lista de jogos, né? Para ele reler o sistema. Então, tá o Fighters aí, ó. Já chamou o Silverin do Beating App, ó. Tá aqui, ó. E o papel de parede aí, galera, tá? Do Beating App, ó. Beleza? Então, o que falta fazer aqui agora é fazer o scraping dos jogos, tá? Então, vamos lá. Vamos entrar na pasta. Tá aqui, ó. Tá sem capinha, tá sem vídeo. Vamos entrar no procurar mídia de jogos. Já tá configurado aqui como eu pré-defini. Combinação 2, caixa 3D, logotipo, fan art, coloquei o vídeo para baixar, que é o mais importante, tá? E o seu usuário e senha aí que você tem que fazer lá no Screen Scraper, tá? Eu vou colocar também o site da onde vocês vão criar o usuário de vocês lá no site da Screen Scraper, tá? Coloco lá no arquivo de script. Tudo aqui, vamos pedir para voltar, vamos pedir para baixar. Então, aí ele vai fazer o download aí dos vídeos e das fotos, das imagens, tá? É só deixar rolar. Então, já tem 51 aqui, ó. E aí vocês. Feito isso, está pronto, tá? Então, antes da gente prosseguir aqui, galera, que esse passo vai demorar, o mais importante agora é a gente reiniciar multijogos e saber que nossa gravação não foi perdida, tá? Antes de mais nada, também, eu vou tirar um. Vamos entrar aqui na coleção de jogos aqui, ó. Ah, eu estou fazendo scrap. Eu vou tirar aqui todos os games e os favoritos. Isso aqui vai atrapalhar nesse momento. A gente não vai precisar dele, tá? Então, vamos reiniciar multijogos? Enquanto a Multijogos reinicia, deixa eu trocar o joystick aqui. Aqui é bem rapidinho.
Nunca é demais falar, pessoal, tá? Não esqueçam de pegar um pendrive, tá? Ou um cartão de memória de marca boa, tá? Senão vai ficar lento o sistema de vocês. Tem que ser a versão tem que ser 3.0 ou 3.1, tá? Para vocês terem velocidade na hora de estar trabalhando aí com multijogos, tá? Pegar pendrive ruim só vai atrasar o trabalho de vocês aí. Então tá aqui, ó. Beat'em up, tá? Fez scrap de uns dois jogos. Então a gente tem que fazer o scrap do restante, tá? Então, a gente reiniciou a multijogos e aquela configuração que a gente fez no eSystem.fg, que é o mais importante ali, galera. Ele preservou aqui, tá? Então, o comandinho lá vocês têm que anotar, tá? Mas vai ficar no script para vocês o passo a passo. Uma outra coisa, galera, não atualizem depois de pronto o projeto, tá? Porque quando você atualiza, aquele eSystem.cfg ele é apagado. Então não atualizem o base da série de vocês. Deixem desmarcados, tá bom? Então, o que a gente tem que fazer aqui agora que eu mencionei é tirar essa na coleção de jogos. Vamos selecionar os sistemas exibidos, tá? Então, coleções de jogos automáticos eu quero todos os jogos, eu vou tirar. Favoritos eu vou tirar também. E aqui por enquanto acho que não tem nada para habilitar, tá? Porque a gente está fazendo customizado aqui. Então, olha como mudou aqui, ó. Ó, a multijogo já vai tomar forma, pessoal. O Mami só que eu não vou mexer agora, tá? Tem o Beat'em Up, ó. O Fighters, né? Desculpa, e o Beat'em Up. E aí, qual que é a proposta do curso que eu vi para vocês? É vocês terem uma multijogos de fliperama, somente jogos de fliperama, né? Com as personalizações, a categoria de cada estilo de game. Aqui no caso, o Beat'em Up. Depois, os de luta, né? Ah, mas não tem Street Fighter aqui. Tá, o que eu pretendo fazer? A gente vai criar uma coleção só para Street Fighter. Assim como Fatal Fury, como Art of Fighting. E outras coleções aí, Metal Slug, beleza? Então, eu vou deixar o scrap rodando aqui, galera, do Beat'em Up, tá? E a gente abre um joguinho aqui pra fazer e encerra o vídeo. Eu vou fazer uma pequena pausa aqui para fazer o scrap, e aí quando eu tiver eu volto com vocês, tá bom? Então vamos só chamar aqui o scrap. Vamos lá em procurar mídias de jogos. Já está aqui o que eu preciso. Ele vai fazer o scrap de tudo aí, tá bom? Então, galera, essa é a cara que eu dei aqui para minha multijogos, tá? Eu fiz o desenho, esse desenho, o tema Carbonite, é eu que desenhei no Photoshop e fiz aí. Vocês façam o desenho de vocês do jeito que vocês quiserem, tá? Como eu vou deixar para vocês aí a base do meu tema. Vão conseguir fazer a mesma coisa. Vai ter aulas mais à frente que eu vou mostrar como colocar o vídeo nesse tamanho, nessa disposição. Isso tudo vai estar lá descrito no script para vocês. Vocês vão ter aí um bom material aí para construir um trabalho bastante interessante aí, tá bom? Deixa eu só colocar então a multijogos de fundo. Então, só trouxe ela pro fundo aqui e aí deixa fazendo o scrap, tá? Então, eu vou fazer uma pequena pausa no vídeo, pessoal, e retorno em seguida. Até já. E aí, pessoal, finalizou então aqui o scrap da coleção de Beat'em Up, ok? Vamos dar uma olhadinha lá como é que ficou então. Vou entrar aqui no sistema. Então, ficaram os jogos aí, ó. Tá? Deixa eu ver quantos jogos tem. Tem 50 jogos. Então, essa é a cara aí, galera, tá? Do nosso projeto aí, ó. Todos os jogos aí, de acordo com as suas categorias, tá?
vai faltar ROM que não tá aqui, depois vocês vão acertando, tá? Eu nem... A minha coleção, ela tá começando, tem game que tá faltando. Pode ser que tenha um ou outro aqui eu já tenha colocado por equívoco, mas acredito que seja bem pouca coisa, se tiver. Beleza? Mas aí então vocês vão ter um fliperama aí bem redondinho aí, tá bom? É, vamos deixar o Mami por enquanto, tá? Só como referência aqui pra gente poder usar, tá? E aí semana na aula 3, né? A gente vai colocar, se não me engano, deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, vai ser os Shimaps, tá? Então na aula 3 aí a gente entra com os jogos de Shimap, ok? Então vamos abrir um game aqui. Vou pegar o Final Fight aqui. Ó, já carrega a capinha. Vamos colocar em primeiro plano, né? Para vocês terem a visão aí melhor da multijogos, né? Então tá aí o game rodando, galera. Então, aula 02 é isso aí, galera, tá? Fecha aqui rapidinho. Então, tá aí, ó, a cara da multijogos de vocês aí, tá bom? E a gente vai avançando aí, vai ter bastante coleção. Ok, galera? Então, qualquer dúvida, procura o material de apoio aí, tá? Vai ter na descrição, tá? Se faltar alguma coisa, pode me chamar no e-mail aí ou deixa um comentário, beleza? Então, amanhã eu pretendo gravar pra vocês a aula 3, tá? Grande abraço, até já. Não esquece de dar like aí no vídeo e se inscrever justamente pelo material que vocês estão recebendo aí, tá, galera? É, a aula tem assim, um capricho, um zelo aí, então deem a força pro canal aí com a inscrição de vocês, tá bom? Grande abraço, até a aula 3.